descobrimos que tínhamos os conhecidos invisíveis, informais, aqueles, talvez algum aqui, que vendiam biscoito Globo na praia, vendiam um picolé na arquibancada de um jogo de futebol, um cachorro de gato em praça pública. Esses foram obrigados a ficar em casa para morrer de fome, ou para sair de casa desesperado, em busca de um pão para o seu filho, e fazer coisa que ele nunca imaginava que poderia fazer. O que o governo fez imediatamente? Criou o auxílio emergencial. Nós gastamos em 2020, com auxílio emergencial, o equivalente a 15 anos de Bolsa Família. Como esse governo pensa no mais pobre? Esse governo, no final do ano passado, dentro da responsabilidade fiscal, extinguiu o Bolsa Família, que pagava em média R$190. Tinha mulheres ganhando R$80, passaram a ganhar no mínimo R$400. E agora, o nosso parlamento, deputados e mas eu tô com a mão cansada, passamos para R$600. E conversei essa semana com o Paulo Guedes. Esse valor será mantido a partir do ano que vem. A inflação prejudicando a todos, em especial o preço dos combustíveis. Tivemos a presença marcante do presidente da Câmara, aqui presente, meu amigo de longa data, Arthur Lira. Ele é o dono da pauta da Câmara dos Deputados. Nada é colocado em votação se não for por decisão dele. Botou para votar proposta de emenda à Constituição, projetos de lei, botando um freio na sanha de impostos no Brasil. Zeramos impostos federais de gás de cozinha desde o ano passado, de diesel há 4 meses, e foi colocado um teto do ICMS, que é o imposto estadual, não apenas para combustível, mas para a energia elétrica, para as comunicações e para o transporte. Tenho certeza, teremos deflação no corrente mês. Eu sei que a figura mais importante hoje aqui sou eu. Mas se não é o Arthur Lira, esse cabra da peste de Alagoas, não teríamos chegado a esse ponto. Obrigado, Lira. Obrigado, deputados e senadores. É um trabalho em conjunto. Eu conheço o parlamento, fiquei lá dentro 28 anos. Já discursei para um plenário vazio várias vezes. Mas por que eu discursava para um plenário vazio? Para poder ter um espaço à noite e na Voz do Brasil. Montamos o nosso ministério. Posso citar vários outros ministros, como por exemplo o Fábio Faria, das comunicações. O homem que negociou o 5G para o Brasil. Que a garotada tanto gosta de jogar, vai jogar 5G no Brasil. Ele falou barato, né? De muitas outras coisas fantásticas com o 5G. Como tive com o senador Ciro, no estado dele, Piauí, numa fazenda 5G, onde a precisão
na direção das máquinas está na casa de 2 centímetros. Entre outras ações com 5G no campo, a produtividade aumentará em média 20%. O nosso agronegócio na vanguarda. Quando eu decidi ir para a Rússia em fevereiro, fui criticado por grande parte da mídia, por uma parte considerável de chefes de Estado de outros países. Tudo sabotador. Decisão: vamos para a Rússia. Botei o Braga Neto dentro do avião e vamos conversar com o Putin. Conversei por 3 horas com ele, a 2 metros de distância e sem máscara. A negociação, interesse dos nossos povos. 2 meses depois, aportaram no Brasil 26 navios com fertilizante. O nosso agronegócio, prezada Tereza Cristina, uma gigante em nosso ministério. Vem cá, Tereza. Essa é a pequena, grande mulher que faz a diferença. Todas as minhas viagens no exterior foi precedida a viagem dela. Quando eu chegava, estava quase tudo pronto. Faltavam apenas assinaturas. Essa pequena, grande mulher, com os fertilizantes, garantiu a nossa segurança alimentar, bem como a segurança alimentar de mais de 1 bilhão de pessoas pelo mundo. A senhora presidente da OMC, há 3 meses, veio a Brasília. Conversamos por 1 hora. Ela saiu dali e lá fora declarou: sem o Brasil, o mundo passa fome. Parabéns, governador! O nosso agronegócio é fantástico. Não é lucro apenas para o homem do campo. Se eles produzirem, temos inflação dos alimentos, ou o que é pior, poderemos ter desabastecimento, falta de alimentos. Mais ainda o trabalho dela fantástico. Vocês devem se lembrar, lá no governo Fernando Henrique Cardoso, tínhamos em média uma invasão do MST por dia. No nosso governo passou a ser 4 por ano. Hoje o trabalho da Tereza Cristina, ela escolheu para presidir o INCRA uma pessoa chamada Geraldo Melo. E ele, cumprindo a determinação da Tereza Cristina, começou a titular terras pelo Brasil. Concluímos agora 370 mil propriedades tituladas. Essas pessoas que integravam o MST eram poceiros. Eles não eram donos da sua terra. Passavam um ônibus ou um caminhão, eles pensavam obrigado a embarcar e invadir uma propriedade que nem sabia onde ficava, quais os motivos, qual a razão. Se não fizesse isso, perdia a posse da sua terra. E um detalhe importante, já que a minha esposa falou sobre mulheres, dos 370 mil títulos, 90% são de mulheres. Homem, no meu governo, só tem título se ele for solteiro ou viúvo.
sendo casado ou vivendo em união estável, o título vai para elas. Elas sabem melhor cuidar desse negócio. Mais ainda, trouxemos esse pessoal para a legalidade, tornaram-se cidadãos. Pode procurar uma agência bancária, se integraram à agricultura familiar, passaram a ser amigos do fazendeiro do lado e se preocupar de modo que a sua terra não venha a ser invadida. Mudaram completamente de lado, não pela força, mas pela razão. Esse é mais um pedaço. É mais um pedaço do que faz o nosso governo. Em 2020 e 2021, pandemia, lamentamos todas as mortes. Fizemos o possível. A condução do combate à Covid, por decisão judicial, passou a ser de governadores e prefeitos. Alguns conduziram muito bem, outros nem tanto. Esses nem tanto fizeram com que vocês experimentassem um pouquinho o que é ditadura. Fica em casa, mandando a sua força policial prender surfistas. Prender mulheres em praça pública, prender pequenos comerciantes que tinham botado o teu carrinho numa esquina porque ele precisava alimentar sua família. E o Moro não fez nada, né, meu? E também grave, mandaram fechar igrejas e templos religiosos. Nem em guerra se fecha uma igreja ou um templo religioso. Alguns governadores, em especial do Nordeste, tomaram medidas restritivas não permitidas sequer em estado de sítio, que eu posso pedir, mas o decreto vai para o parlamento. E se algo errado acontecer durante o estado de sítio, eu, presidente, respondo. Esses que abusaram não responderam por nada. Aprendemos um pouquinho, sentimos na pele o que é uma ditadura. Mas o tempo passa, as feridas cicatrizam. Nós temos que pensar não apenas no Brasil do presente, no Brasil do futuro. Temos que nos anteciparmos a problemas. E olhem só, quando se fala em Nordeste, já começa a sair da prancheta a construção de eólicas offshore, ou seja, torres de energia construídas na costa do Nordeste, no nosso Nordeste, tão esquecido por aqueles que deviam amar o nosso povo de lá. A produção de energia limpa, será equivalente a 50 vezes Itaipu Binacional. O Nordeste todo será reindustrializado. A maior parte da energia será vendida para outros países. Hidrogênio verde. E quando se fala em Itaipu Binacional, para falar apenas de uma estatal, entre tantas que nós temos, não é fácil privatizar. Algumas, no meu entendimento, não, pouquíssimas, que são estratégicas. Vocês conheciam Itaipu Binacional apenas como uma usina que gerava energia. E mais nada além disso. Quase nada era feito com o lucro daquela empresa, com a nossa chegada ao governo. Terminamos com o recurso de Itaipu Binacional a
a extensão de 600 metros do aeroporto de Foz do Iguaçu. Já estamos em condições de receber voos de outros países. Não mais vão pousar na Argentina. Ao pousar no Brasil, vão ocupar nossa rede hoteleira. Mas, daqui a 2, 3 meses, vamos concluir a segunda ponte do Brasil com o Paraguai. E não é uma ponte qualquer. O seu vão são de 500 metros. Já começou a se fazer a segunda ponte com o Paraguai, lá em Porto Murtinho, no nosso Mato Grosso do Sul, da Tereza Cristina. Faz parte da Bioceânica, é a nossa saída para o Pacífico. O que estamos fazendo não é virtude, é obrigação. Temos o zelo com a coisa pública. Não tem jeitinho no nosso governo. 3 anos e meio sem corrupção. Se aparecer, vamos colaborar nas investigações. Tivemos a CPI da Covid, com a conclusão da CPI da Covid, não acharam nada. Me acusaram de corrupto virtual. Queria comprar a vacina Covaxin, mas não quiseram apurar o consórcio do Nordeste, onde desviaram 50 milhões de reais e não compraram um respirador sequer. Teve nordestino que morreu asfixiado por falta de respirador. Mas nós sabemos do caráter do presidente da comissão. O caráter desse presidente da comissão, que foi ministro da Justiça de Fernando Henrique, que foi procurado pelo então sindicalista Lula para botar em liberdade 10 sequestradores e chamar os sequestradores de meninos que se equivocaram quando fizeram o sequestro. Esse mesmo cara que defende o roubo de celulares como direito do bandido roubar para tomar uma cerveja. Esse mesmo cara que fala que a guerra da Ucrânia se resolve tomando cerveja. Esse mesmo cara que quer legalizar o aborto no Brasil. Sabe quanto sofre uma mãe quando o filho se entrega às drogas? Será que ele sabe o sofrimento dessa mãe com essa criança no mundo das drogas? Esse mesmo cara que em decreto de 2019, além de querer a desconstrução da heteronormatividade, criou o que se chama ideologia de gênero. Com isso, emboscar nossos filhos e netos a partir dos 5 anos de idade, dentro da escola, para estimulá-lo ao sexo desde essa idade. Isso não é papel de alguém que quer o bem do seu povo. Não teria aqui adjetivo para qualificá-lo nesse momento.
quem sabe, num debate. Caso ele esteja presente. Quem não foi no debate foi ele. Quem não foi no debate Vamos foi para o ele. encerramento. Eu tenho dito que tem algo mais importante que a nossa vida. É a nossa liberdade. Eu quero me dirigir àquele jovem de esquerda que fala que é bacana o outro lado. Esse jovem de esquerda, como quase todos os jovens, tem um telefone celular. Dizer para esse jovem de esquerda que o seu candidato prega o controle social da mídia, diz que quer regulamentar as mídias sociais. Dizer a esse jovem que país como Coreia do Norte, Cuba, a internet foi acessada para você ver conteúdos do governo. Você não tem liberdade. Você quer perder a sua liberdade nas mídias sociais? Esse jovem quer perder a sua liberdade nas mídias sociais. A nossa imprensa quer ser controlada por esse outro governo. Por pior que sejam algumas matérias contra a minha pessoa. Eu entendo como liberdade, mesmo sendo injusta, na maioria das vezes, essa matéria. Pior que uma imprensa trabalhando mal é uma imprensa fechada. Jamais defenderei o fechamento da mídia no Brasil. Sai da Globo, sai da Globo! Globo lixo! Globo lixo! Dizer a esse jovem, porque é comum termos na nossa família gente que é de esquerda, que as pessoas mais jovens, até porque tem um velho ditado. Quem até os 20 não foi de esquerda é porque não tem coração. Quem depois dos 20 continua de esquerda é porque não tem cérebro. Se os pais tiverem condições, pague uma passagem para esse jovem, prezado governador Denário, ir para o seu estado, Roraima, ir para Boa Vista. E se for possível, vá para Pacaraima, que é a divisa do Brasil com a Venezuela. E veja, jovem, os seus colegas jovens fugindo a pé para o Brasil. Hoje a média, que já está há vários anos, são de 500 pessoas vindo da Venezuela para cá. Você vai ver o seu colega jovem, com a mesma idade tua, pesando em média menos 15 quilos. Fugindo muito mais da fome do que da violência. A maioria que chegam lá são mulheres e crianças. Mulheres são mineradas ao longo do caminho, são obrigadas a se prostituírem para poder alimentar os seus filhos. Vão para os abrigos do exército, ou em Pacaraima, ou em Boa Vista, lá do governador Denário, que colabora conosco grandemente no estado de Roraima. Nós queremos isso para o Brasil. E olhem que a Venezuela é o país que tem as maiores reservas de petróleo do mundo. De nada vale um país rico se o povo escolhe um bandido para a presidência da República. Querem dar a presidência da República para um cachaceiro descondenado. O que eu falo não é um ataque, é uma constatação. Afinal, por outra passagem bíblica,
que eu usei por muito durante a campanha, hoje é uma realidade para todos nós. João 8:32. E conhecereis a verdade, e a verdade vos libertará. A verdade dói. O nosso povo estava acostumado a mentiras mansas, a promessas vazias. Quando chega alguém que resolve falar a verdade, desde a pré-campanha até hoje, alguns se assustam. Ele é grosso, ele não gosta de mulher, ele não gosta de negro, ele não gosta de nordestino. Ele faz discurso de ódio. Quando se fala em gabinete do ódio, tem um ministro que fala grosso, né? Tem gabinete do ódio. Ministro, me aponte uma matéria do gabinete do ódio. Uma matéria. Não tem. A verdade liberta. Hoje vocês sabem quem está ao lado de vocês. Costumo dizer, hoje nós temos um presidente que acredita em Deus, que respeita os seus militares e policiais, que defende a família e deve lealdade ao seu povo. Tenho pena da minha segurança. Estou no meio do povo. Já falei para ninguém me advertir mais. Vou continuar no meio do povo, aconteça o que acontecer. Esse povo recarrega as minhas baterias. E eu ouço deles 3 frases. Eu te amo, essa seria a 4ª. Primeiro, não desista. Sou imbrochável. A outra é Deus te abençoe. Muito obrigado. Tenho certeza que Deus está com o Brasil. E a terceira, estamos orando por você. Esse é um país cristão, é um país de valores, é um país do presente e do futuro, é um país que nos orgulha. E eu faço uma comparação sempre com outro país que tem a ver tudo conosco, pela sua história, que está na Bíblia Sagrada, o Estado de Israel. Olha pra cá, pô. Olhem o que Israel não tem. Eles não têm nada. Eles não têm recursos minerais, não têm água potável, não têm terras agricultáveis, não têm as nossas belezas naturais. Mas olhe o que eles são. Volte seus olhos para o Brasil. Nós temos tudo. Temos água potável, reservas minerais, biodiversidade, terras agricultáveis, uma paisagem maravilhosa, um clima fantástico. E olhem o que nós não somos. Onde erramos? Onde erramos? Nas nossas escolhas. Tem gente melhor do que eu aqui mesmo. Tem centenas
mas um momento que temos apenas duas opções pela frente. Eu comparo muitas coisas. Nós devemos fazer comparações para decidir. Compare meus 3 anos e meio com outros 3 anos e meio de outros governos. Mas não se esqueça, eu enfrentei uma pandemia, eu enfrentei uma seca. Estamos sofrendo consequências de uma guerra a 10.000 quilômetros de distância. E uma coisa importante, quero repetir aqui, após meu encontro com o presidente Putin na Rússia, teve declaração à imprensa, porque lá não se aceita que a imprensa pergunte. A regra do jogo é a dele, a imprensa do mundo presente. E eu declarei, agradeci ao presidente Putin, porque em 2 momentos o mundo rico queria discutir a relativização da soberania nossa sobre a Amazônia. E com o seu poder de veto ele falou, a Amazônia é do Brasil e não tem mais conversa. Alguns queriam que eu ficasse do lado daqueles que queriam a Amazônia para eles. A Amazônia é nossa. Não será repartida com o mundo. Fazemos o possível para preservar. Nós temos lá Coronel Menezes, meu colega lá do Amazonas. Temos lá 25 milhões de brasileiros que têm que ser tratados, protegidos por nós, em grande parte protegidos pelo Exército Brasileiro, nos seus comandos militares de área e nos seus pelotões de fronteira e batalhões, onde quer que seja do nosso Brasil. Temos a presença das nossas Forças Armadas. Forças Armadas, cada vez mais foram afastadas do centro do poder. Com a criação da defesa em 99, não por uma necessidade militar, mas por uma imposição política. O militar atrapalhava os governos naquela época. No nosso governo, mudamos isso. Fazia bem melhor, hein? Falaram que botei muito militar. Acho que eu não botei muito, botei o suficiente. Mas se fosse para botar bandido, vocês tinham votado no outro candidato. Alguns falam sobre meu escolhido para vice. Tem aqui o Cláudio, que é governador, tem os prefeitos. O vice é aquela pessoa que tem que estar ao teu lado nos momentos difíceis. O vice não pode ser aquela pessoa que conspire contra você. O vice é a solução do problema. E eu escolhi A Michele é vice um dele. general do Exército Brasileiro. Que vocês o conhecem muito bem por ocasião da intervenção aqui no Rio de Janeiro. O estado tomado pelo caos. Tem que voltar, hein? Tem que voltar, hein? Ele recebeu a missão de intervir no estado. Tem que voltar, Fez um pô. trabalho fantástico no nosso Rio de Janeiro. Muitas consequências positivas, causa impacto. Hoje colhe pagamento depois. Coloquei como chefe da Casa Civil. Posto que agora o senador Ciro, com muito zelo, ocupa fazendo a negociação com o mundo político. Depois eu coloquei no Ministério da Defesa. Ele pegou a pandemia
quando ocupava a Casa Civil e Defesa. Fez o seu trabalho, juntamente com o ministro da época da Saúde, depois o Queiroga, que está presente aqui, levando meios para o Brasil todo. A nossa Força Aérea trabalhou 24 horas por dia. A nossa Marinha, da mesma maneira, trabalhando duro. A gente vê no semblante do militar a vontade dele de servir a sua pátria. Esse é o espírito que nós levamos para dentro do parlamento brasileiro, dentro do poder executivo, trabalhando com gente séria ao seu lado. E a prova está aí. Eu não preciso falar para vocês, nesse meu lançamento aí, a reeleição, o que vou fazer caso reeleito, democraticamente e de forma transparente. Vocês sabem o que eu vou fazer. Obviamente, aprendi muita coisa. Algumas coisas temos que mudar para melhor. Temos que trazer o jovem de esquerda para o nosso lado, mostrar a verdade para ele, mostrar o que ele tem a perder no seu candidato. Onde o seu candidato apoiou outros pela América do Sul, olha a miséria que está esse país. Olha a Venezuela, que tinha um apoio, Chávez e Maduro tinham apoio do cara. Olha para onde está indo a nossa Argentina, a sua economia, um país próspero. 50% da população está próxima da linha da pobreza. Olhe para onde está indo o Chile, cuja primeira medida do presidente eleito foi acabar com os carabineiros, a sua polícia militar. Olha a nossa Colômbia, onde elegeram um guerrilheiro. Um dos serviços mais procurados na Colômbia, atualmente, que o cara não assumiu ainda, é o serviço de passaporte. O pessoal quer sair do seu país. Nós não vamos sair do Brasil. Nós somos a maioria. Nós somos do bem. Nós temos disposição para lutar pela nossa liberdade, pela nossa pátria. O Brasil é nosso! Convoco todos vocês agora, para que todo mundo, no 7 de setembro, vá às ruas pela última vez. Vamos às ruas pela última vez. Surdos de capa preta tem que entender o que é a voz do povo. Tem que entender que quem faz as leis é o poder executivo e o legislativo. Todos têm que jogar dentro das 4 linhas da Constituição. Interessa para todos nós. Não queremos o Brasil dominado por outra potência. E temos outras poucas potências de olho no Brasil. Troca o STF todo, O que nós queremos? Paz, tranquilidade, respeito à Constituição, respeito às leis, interdependência entre os poderes. Queremos harmonia, queremos prosperidade, gerar alegria para vocês. Isso não é fácil. Presta atenção neles. Mas quem deve dar o norte para nós é o povo brasileiro. Tenho certeza que aquilo que vocês querem será atingido. Amém! A maioria dessas pessoas querem o nosso bem. Não podemos simplesmente deixar as coisas acontecer. Não é fácil você tentar mudar algo que vinha torto há décadas, mas dá para mudar o destino do Brasil, como estamos mudando. Eu sou o primeiro presidente que deu teto de gastos.
Ninguém teve isso. Eu tenho um limite para gastar. Mas dizer a vocês, vivemos num país maravilhoso, um país fantástico. Glória a Deus! Um povo completamente miscigenado. O atual presidente não procura dividir para vencer. Eu não divido brancos e negros, homos e héteros, nordestinos e sulistas, homens e mulheres. É um governo de todos 215 milhões de brasileiros. Todos nós queremos a mesma coisa. Nós sabemos que do outro lado tem a malícia, tem a mentira, tem falsas promessas. Nós temos a realidade. Custe o que custar. Doam ou não palavras fortes serão ditas. Todos nós somos iguais. A minha diferença para vocês agora é que eu estou no tablado. Não existe nenhuma diferença entre nós. O que eu mais quero é lá na frente, bem lá na frente, entregar o poder de forma democrática e transparente para quem vier me suceder, mas entregar um país muito, mas muito melhor do aquele que eu recebi em 2019. Vocês sentiram o gosto de acreditar na política? Sentiram como é gostoso estar na política e defender uma boa causa? Acreditar no outro lado, que fala a tua linguagem, que tem o teu coração verde e amarelo e que é um futuro melhor para o seu país. Nas minhas andanças pelo Brasil, uma coisa fantástica, cada vez mais eu vejo nas ruas as cores verde e amarelo. Ontem, em Vitória, não tinha prédio que não tinha algumas bandeiras do Brasil na sua janela. Uma juíza identificou a bandeira nacional como um símbolo meu. Não é símbolo meu não, é símbolo nosso. Mas muito obrigado por essa comparação. O Brasil é nosso! Aqui, ó. Nós não queimamos a nossa bandeira. Nós não pisoteamos essa bandeira. Essa bandeira nos une. Essa bandeira mostra que nós temos um governo, temos um povo, temos uma nação ao nosso lado. É o símbolo maior da nossa pátria. Nós, militares, juramos da vida pela pátria. Todos vocês aqui juraram da vida por sua liberdade. Repito aí, eu juro da minha vida pela minha liberdade. Mais uma vez, eu juro. Esse, Braga Neto, é o nosso exército. É o exército do povo. É o exército que está do nosso lado. É o exército que não admite corrupção. Não admite. Não admite fraude. Esse é o exército que quer transparência, que quer respeito, quer não, merece e vai ter. Esse é o exército que nos orgulha. É o exército de 210 milhões de pessoas. Não tem preço. Nas minhas viagens pelo Nordeste, quando falo com o comandante do helicóptero, procura um pequeno vilarejo, uma pequena cidade e posa lá. Chamo de parada inopinada.
Não tem preço a maneira como nos trata, o carinho que o povo nordestino nos recebe. Isso é em qualquer lugar do Brasil. Da onde vem isso tudo? Vem da confiança, vem da palavra, vem da verdade. Isso não tem preço. Eu me considero, nesse momento, o craque do Botafogo que marcou o segundo gol contra o Atlético Paranaense. O meu time do coração e do Rio de Janeiro, o nosso Botafogo Futebol Clube. Esse é o país da alegria, da fraternidade, da amizade. É um país de paz. Não precisamos de outra ideologia que não deu certo em nenhum lugar do mundo. Precisamos é continuar o que nós temos, aperfeiçoando alguma coisa, mas para o bem de todos. Não ousem tocar na liberdade do meu povo. Amém? Dizer a vocês, com a minha esposa, há pouco disse, não ficou fácil a nossa vida, mas uma coisa me conforta, é não ver sentado naquela minha cadeira um comunista. Para mim, seria muito mais fácil estar do outro lado. Mas eu não dormiria em paz. Estaria atraindo 58 milhões de pessoas, no mínimo, que votaram em mim em 2018. Pessoas que acreditaram, que viram um capitão do exército, um deputado federal, do nada, se lançando candidato a presidente da República. O povo havia se cansado de velhas práticas. Estamos mudando o Brasil de verdade. E não estamos deixando ninguém para trás. Dizer a vocês do orgulho, da satisfação de estar nesse evento, que poderia ser um evento aberto, mas optou-se por esse lugar. Não tem realmente dizer o que é um momento realmente de satisfação, de eu reforçar meu pedido ao nosso Deus, que dê discernimento a todos, para decidir, não com coração ou emoção, mas decidir com razão o futuro do nosso Brasil. Uma andorinha não faz verão, mas todo verão começa com uma andorinha. Tenho certeza, hoje somos muito mais do que os 58 milhões de 2018. As ruas mostram isso. Muito mais. Primeiro turno direto. O tratamento de vocês, o calor. No primeiro turno! Vai ser no primeiro turno! Há um casamento entre nós. Primeiro turno! Primeiro turno! Primeiro turno! Há um casamento entre nós.
que é materializado pela família. Deus, pátria, família e liberdade. Há um casamento entre nós, um compromisso de sangue, para nós levarmos o Brasil a um porto seguro, para nós combatermos todas as práticas nefastas do passado e de dizermos para todos, sem exceção: ninguém pode tudo nesse país, nem mesmo o seu presidente. E trabalhando, agindo dessa maneira, tendo o entendimento de vocês, nós atingiremos esse objetivo. Eu quero concluir um extrato de uma outra passagem bíblica, já que todos nós teremos um ponto final um dia. Diz: nada temeis, nem mesmo a morte, a não ser a morte eterna. Brasil acima de tudo. E nesse momento, minha gente, nós vamos pedir: presidente, pode cumprimentar a nação brasileira, presidente.